E salve, salve, meus amigos do Green, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo de palpites aqui do canal Cadu Tips. Eu sou Carlos Eduardo e hoje vou deixar para vocês as minhas melhores análises, palpites e prognósticos de futebol para os jogos dessa terça-feira, dia 23 de julho, onde na oportunidade também vou deixar várias sugestões de bilhetes prontos e um bingo com odd alta para a gente alavancar a nossa banquinha. Bom, então sem mais enrolação, solta logo a vinheta e simbora pros palpites! Bora lá, meus amigos, antes de começar aqui com os nossos palpites, quero pedir por gentileza para que você já fortaleça muito deixando o like no vídeo aí, tá? Isso ajuda muito o nosso trabalho aqui e não vai te custar nenhum mísero centavo. Se você ainda não é inscrito no nosso canal, já se inscreve e ativa o sininho das notificações para ficar ligadinho em tudo que rola no mundo das apostas esportivas. Bora lá, rapaziada, terça-feira com uma grade mais ou menos, né? Muitos jogos aqui das classificatórias da Champions e Conferência, mas poucos jogos que a gente consegue estar aproveitando, né? Vale lembrar desde já que todos os jogos também já foram muito bem analisados, tá? O primeiro jogo dessa terça-feira que eu vou estar deixando aí os meus palpites para vocês é aqui meio-dia. Nas classificatórias da Champions League, né? Temos o primeiro jogo aqui entre o Bodoglint e o Rigas, né? Dois times conhecidos da gente aí, né? O Bodoglint até mais do que o Rigas. O Bodoglint que é aqui do campeonato norueguês, é um time muito forte, jogando em casa, vale muito a pena aí. A gente tá buscando essa odd de 1,25 para o Bodoglint vencer, tá? Eu acredito muito nessa vitória do Bodo, então a gente vai começar aí com essa possibilidade. A outra dica de aposta que eu vou deixar para vocês nessa partida é trabalhar aí no mercado de gol HT. Para ter um golzinho já no primeiro tempo, a odd tá bem interessante, tá por volta aí de 1,29 no pré-live, também uma ótima opção. Quando abrir o mercado, tá? Nesse momento ainda não abriu. Outra boa possibilidade de entrada é buscar aqui um escanteio nos primeiros 10 minutos. A gente tem uma probabilidade para o time da casa de 80%, né? No geral aqui, né? No total de 75% para ter um escanteio nos primeiros 10 minutos, o que é uma estatística bem interessante e que tem muito valor. A odd vai estar ali por volta de 1,40, 1,45 e vale a pena, tá bom? O outro jogo dessas classificatórias aqui para Champions, né? Também o primeiro jogo aqui para Apoel e Petrokub, algo mais ou menos assim, né? O jogo aí às 2 da tarde. Eu vou deixar aqui pelo menos 3 entradas como dica para vocês. A gente pode iniciar com uma vitória do Apoel, tá? É um time que no papel é bem melhor do que o time do Petrokub aqui, tá? E vai jogar essa primeira partida em casa, tentar fazer o resultado para ir para o segundo jogo já de forma tranquila. Oddzinho de 1,45 aqui tem valor. Outra boa opção para quem não quer arriscar tanto é trabalhar Apoel para vencer um dos tempos. Seja no primeiro tempo ou no segundo tempo, se vencer, odd ali por volta de 1,25. Tá falando no mercado de ganhar uma das partes, acabei de postar um vídeo aí ensinando uma estratégia muito top, utilizando o mercado de ganhar um dos tempos. Vale a pena conferir. Em apenas um dia, o vídeo já bateu mais de 2 mil views, né? E a estratégia realmente funciona, tá bom, rapaziada? E a outra dica para esse jogo aqui, tropa, é buscar esse mais de 1,5 aqui, oddzinha de 1,22. Já era, 3 boas opções aqui para esse jogo. Temos mais um jogo aqui dessas classificatórias da Champions League, né? Ainda nas classificatórias, vamos ter aí até começar a fase de grupos. Tem o Dinamo Kiev, né? O time da Ucrânia aí recebendo o Partizan. Primeiro jogo aqui às 3 da tarde. E o que que a gente vai buscar nessa partida? Vou deixar 2 opções de apostas para vocês, tá bom, meus pequenos gafanhotos? A gente vai trabalhar Dinamo Kiev para vencer um dos tempos. Não é o jogo todo, é para vencer no primeiro ou segundo tempo. A odd tá ali por volta de 1,36, que é uma odd bem interessante. Ou partida para mais de 1,5, tá? Cotaçãozinha de 1,28. Um jogo que tem uma tendência muito alta para gols, né? Principalmente aqui, se a gente olhar o retrospecto do Dinamo Kiev em casa, praticamente todos os jogos, com exceção de um, não bateu mais de 1,5, né? E a gente tem a estatística de 85% aqui para esse jogo ter pelo menos 2 gols, então vale a pena. A gente sai da Europa e vem aqui para o Campeonato Brasileiro Série B, 8 da noite, o Mirassol recebe o Avaí. Mirassol que nesse momento é o 5º colocado, faz uma campanha bem interessante, né? Em 16 jogos tem 7 vitórias, 4 empates e 5 derrotas, soma aí no total 25 pontos. O Avaí vem na 9ª colocação, porém tem aqui 23 pontos, né? 2 a menos do que o Mirassol, tem aqui 6 vitórias, 5 empates e 5 derrotas.
grupo de cima aqui da Série B, né? Até o 15º colocado. Muitas chances aqui, né? Estão com 20 pontos, 22, 23. Bem embolado aí essa Série B. Vamos aqui para os nossos palpites desse jogo, tá? E eu vou estar deixando duas opções de entrada para vocês, que são... Vamos trabalhar a dupla chance a favor do Mirassol, o casa ou empate aí. A odd gira em torno de 1,30, 1,32 mais ou menos nesse momento. E partida para não termos mais de 2,5 gols, tá? Cotação aqui por volta de 1,47. Os últimos jogos de Mirassol e também do Avaí, né? Têm sido jogos com poucos gols. Então por isso eu deixo essa odd de 1,47 aí para a gente não ter 3 gols nesse jogo. E a gente vai finalizar aqui na Copa Sul-Americana, né? Os playoffs mata-mata aqui. Segundo jogo para Internacional e Rosário Central. Jogo às 21h30 da noite. O Inter perdeu o primeiro jogo fora de casa, né? Poderia ter perdido com placar até com mais gols de diferença, mas perdeu por 1-0. Tem tudo aí para estar buscando esse placar jogando em casa, tá? Eu vou deixar como dica de aposta para vocês essa vitória do Inter, tá bom? Tá ali por volta de 1,60 a cotação para o Internacional vencer. Eu acredito que vença, tá? Mesmo com as dificuldades aí dos últimos jogos têm sido bem ruins em relação aqui ao Internacional, mas aos poucos vai melhorando aí depois da tragédia que aconteceu lá no Rio Grande do Sul, infelizmente, né? Para quem não quer arriscar, Internacional vence um dos tempos, é uma ótima opção. A odd tá ali por volta de 1,35, 1,36 também, vale muito a pena. E vou deixar também a opção no mercado de gols, tá? Mais de 1,5 gol nessa partida, apesar de 1-0 só no primeiro jogo. Acredito que bata 2 gols aqui, a probabilidade é de 75%. E a odd deve estar por volta de 1,40 a 1,36 aí, né? Mais ou menos, e vale a pena também, meus amigos. Estamos com os bilhetes prontos dessa terça. A gente começa com essa duplinha personalizada que eu montei pela Bet365, onde a gente vai trabalhar aqui no jogo do Apoel e Petrocub, né? As opções de mais de 1,5 gol na partida e Apoel para vencer um dos tempos. E no jogo do Dinamo Kiev contra o Partizan, a gente vai buscar para o Dinamo Kiev ganhar um dos tempos e jogo com mais de 1,5 gol, né? Rodzinha de 2,22 é o que paga nessa dupla personalizada. Mais uma duplinha personalizada que eu montei pela Bet365. Agora vamos trabalhar no jogo do Bodoglint contra o Rigas. Partida para menos de 1 gol nos primeiros 10 minutos e jogo com mais de 1,5 gol. Mesma coisa aqui no jogo do Apoel contra o Petrocub, né? E a gente vai buscar menos de 1 gol nos primeiros 10 minutos e jogo com mais de 1,5 gol. Oddzinha de 2,26. Agora pela Betano, a gente começa com essa triplazinha, onde vamos aqui trabalhar a vitória simples do Apoel para cima aqui do Petrocub. Casa ou empate no jogo do Mirassol e Avaí, casa ou empate no jogo do Internacional contra o Rosário Central e a tripla paga odd 2,4. Vou deixar como opção de bilhete pronto para vocês também essa tripla aqui no mercado de gols, onde a gente vai buscar mais de 1,5 gol no jogo do Apoel, mais de 1,5 gol no jogo do Dinamo Kiev, mais de 1,5 gol no jogo do Internacional e paga odd 2,24 aqui. A gente finaliza com essa duplinha, né, onde vamos buscar uma personalizada no jogo do Bodoglint e Rigas, que é para ter um gol já no primeiro tempo da partida e Bodoglint para vencer, e a vitória simples do Apoel para cima do Petrocub, rapaziada. Oddzinha da dupla, odd 2,30. Agora vamos com o nosso bingo dessa terça-feira. Vou deixar como opção de bilhete aí com odd alta essa tripla personalizada, tá? Vamos buscar aqui no jogo do Bodoglint e Rigas menos de 1 gol nos primeiros 10 minutos, mais de 1 gol aí, pelo menos 1 gol na verdade, né? Mais de 0 gols no primeiro tempo e Bodoglint para vencer. No jogo do Apoel contra o Petrocub, a gente vai para Bruce. Agora vamos com o nosso bingo dessa terça-feira e a opção que eu vou deixar de bilhete pronto aí com odd alta para vocês é essa tripla personalizada. A gente vai trabalhar nos 3 jogos aí de classificatórias da Champions, né? No jogo do Bodoglint e Rigas, a gente vai trabalhar aqui, ó, menos de 1 gol nos primeiros 10 minutos, mais de 0 gols no primeiro tempo, né? Para ter 1 golzinho no primeiro tempo aí e Bodoglint para vencer. Jogo do Apoel contra o Petrocub, vamos também buscar menos de 1 gol nos primeiros 10 minutos. Jogo com mais de 1,5 gol e Apoel para ganhar um dos tempos. E no jogo do Dinamo Kiev contra o Partizan, a gente vai optar aqui por trabalhar Dinamo Kiev para ter mais de 3 escanteios na partida. Jogo com mais de 1,5 gol e Dinamo Kiev vence um dos tempos, tá? E a odd que paga aqui no nosso bingo é de 6,86.
E é isso aí, meus amigos do Green. Desejo a todos uma boa sorte, tá bom? Que possamos ter isso nas nossas entradas hoje e sempre. Quem quiser fazer parte do meu grupo de palpites grátis lá do Telegram, é só escanear o QR Code que tá aqui abaixo ou ir na descrição do vídeo que tem link disponível pra você, tá bom? No mais, muito obrigado de coração pelo apoio e carinho de sempre. Até a próxima e valeu!